Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Inferno de Balas. E o game de hoje é o Sex Parodius. Já jogou esse game? A série Parodius é muito antiga e muito legal, né? Muito conhecida. Principalmente quando se fala em Cure'n'ups, né? Se você não sabe o que é um Cure'n'up, eu fiz um vídeo explicando, né? E mostrando aqueles que, na minha opinião, são os 10 melhores Cure'n'ups de todos os tempos. Eu vou deixar o link no card e na descrição. Bom, o Parodius, cara, é uma grande zoeira, né? A série sempre foi popularizada, ela sempre se caracterizou por ser uma grande brincadeira, uma grande zoeira com tudo. Entre zoeira com coisas da cultura pop, filmes, músicas e os próprios jogos da Konami. Então você vai ver zoeira com tudo dentro do universo da Konami e outras coisitas mais. Esse episódio em especial da série, Sex Parodius, ele se destaca por, além de ter essa zoeira básica da série, ele também tem um pouquinho de sacanagem também, né? Mas nada aqui que seja impróprio para menores, é uma coisa que é só uma, basicamente uma grande brincadeira. Bom, vamos jogar esse jogo, que saiu para vários consoles, né? Saturno, PlayStation, PSP, e vamos jogar hoje a versão do Sega Saturn, direto do console real. Ele também tem versões arcade, você pode jogar no seu emulador do MAME que você vai conseguir jogar ele de boa. Vamos lá então? Vamos conhecer esse game? Vamos ver que brincadeira que vai dar hoje aí. Vamos lá contigo. Bom, eu costumo jogar sempre com a nave Vic Viper, né? Mas jogando aqui de novo, né? Eu percebi que eu gostei pra caramba do peixe, né, cara? Vou jogar um pouquinho com cada um, né? Que eu gostei, assim. E a gente vai vendo ao longo do jogo, né? À medida que for dando continue, que eu vou dar alguns continues. Que o jogo é um pouquinho difícil, malandro. Mas vamos lá ver o que, é que vai dar, né? O primeiro chefe é esse bicho aí, né? É uma espiga de milho. Vamos lá ver, ó. Cara, a trilha sonora espetacular desse jogo. Ela vale muito a pena ser ouvida, né? Se você nunca viu, né? Esse game. Eu botei aqui no modo de power-up semi-automático, ou seja, a máquina vai escolher os principais power-ups pra mim. Sendo que eu também botei a opção de também apertar aqui o botão, né? Como na série Gravius, né? Você vai coletando aqueles solzinhos ali, né? Tá vendo? Aqueles ícones que parecem um sol. E a máquina vai escolhendo por você ali os melhores, né? Mas eu também posso, caso eu discorde da opinião da máquina, né? Das escolhas da máquina, eu também posso escolher os meus, né? Aqui também tem os sinos do jogo. É famoso do Twin Bee, né, da série Twin Bee, o sinozinho, né? Você tem que ficar ricocheteando ele nos tiros, vai eles trocando de cores, e à medida que você, dependendo da cor que ele tiver, ele vai oferecer alguma coisa diferente, né? Então vale a pena ficar ligado nisso também, né? Ó, tem esse azul que explode tudo na tela, né? Tem que ter muito cuidado. Aqui, ó, pra não bater nas paredes também, né? O jogo também tem isso, ele é bem difícil, né, cara? Ele é... Como eu vou dizer, ele é um remanescente mesmo da série Gravius, né? Basicamente a maior influência aqui do game, né? Na gameplay, é realmente a série Gravius, né? Por isso que eu gosto de jogar com a nave Vic Viper, né? Que é da série Gravius, né? É um jogo que é muito legal, cara. Eu sempre gostei de jogar. Ele tem versões... Ele começou, se não me engano, no Nintendinho, né? Não, Nintendinho, saiu no arcade primeiro, né? Mas teve versões para console doméstico, se não me engano, a partir do Nintendinho. E eu lembro que eu fui conhecer, a primeira versão que eu fui conhecer foi a do Super Nintendo, isso ó, muito tempo atrás, hein, mano. Ó, esse azul é da bomba, explode tudo na tela, dá uma explosãozona ali, monstruosa ali na tela. Você tá vendo que a máquina, ela geralmente, ela não bota o escudo pra gente no começo, ela vai botando muito, option, né, esses apoios de fogo que ficam ali rodeando a nave, né. A máquina vai sempre escolhendo sempre mais esse ali. Quando tem, depois que tá no máximo é que eles começam a botar o escudo, né? A última coisa que a máquina coloca é o escudo, né? Diferentemente de mim, que naturalmente já colocaria o escudo ali depois da segunda opção, né? Da segunda opção. E agora o primeiro chefe, né? Espírito de milho gigante. Explodindo pipoca pra todo que é lado. Você vê que tem uma barrinha ali em cima, né, que mostra a energia que resta, né? Da máquina ali. Tem que ficar atento. Ai, caramba. Quando ela lança essas pipocas pra todo que é lado, né? Tudo pode acontecer. Aí ganhamos facilmente. É só manter a distância, estando ali com bastante arma, que nada dá errado, né? Costuma, pelo menos, nada dá errado. O jogo. Opa! Você vai passando de fase, vai tendo vários selinhos ali bem engraçados ali, cara. Eu não sei muito bem da história do game. Eu sei que é tudo uma grande zoeira, né? Mas se você souber mais da história do Sex Parodius, pode contar pra gente aí
nos comentários, né? Caso você saiba, né? Se é que há alguma história por trás dessa zoeira toda. Vocês estão vendo que o jogo já começou a encrespar o bagulho, né? O negócio já começou a ficar meio doido aqui já. A sorte que eu tô com bastante óculos, né? Ah, o verde era o que torna a nave grande, né? O negócio sendo verde. Cara, os chutes são muito rápidos, cara. Uma das coisas que eu mais gosto, como eu tava falando, né? Desse game é a música, né, cara? A trilha sonora desse jogo eu acho simplesmente espetacular. E ela foi feita por uma compositora já feminina, não, é uma mulher que compôs a trilha sonora desse game. Num vídeo sobre o que eu fiz, sobre os Core Nuts, eu expliquei, até falei o nome dela, agora não vou me recordar quem era. Ó, agora, finalmente, a máquina me botou o escudo. Como vocês estão vendo, é o escudo da série do Life Force, cara. A água me derrubou, cara, você viu? Caramba, babou o negócio. Tá vendo que é um game. Existe um macete aqui também, né? Pra você, acho que a cada duas fases você pode fazer, né? Que você pode botar sua nave no máximo ali. Opa, o jogo tem que ter muita atenção, velho. Porque não é muito fácil, não. Ele parece ser fácil, mas ele só engana. Opa, bastante ponto ali, mano. Eu preferi que viesse. E é ruim quando começa a dar tudo errado, cara. Essa aguinha aí, ela vai empurrando a gente pra baixo, né? Cara, eu virei ele, eu desfiei aqui antes de jogar aqui, de fazer essa gameplay mesmo. Tive alguma dificuldade, mas consegui virar. Vocês veem que quando a gente morre, a gente não continua exatamente no ponto que a gente estava, não. A gente dá uma regredidazinha, né? Ó, tem que sentar no bico do malandro aí. Em paralelo a isso, vai jogando um monte de coisa simplesmente ali. Esse pinguim, será que é o pinguim do Antarctic Adventure, cara? E tem um pinguimzinho do Antarctic Adventure, né? Também, né? Famoso jogo da Konami. Eu não entendi, pro MSX, né? Quem conhece? Quem já jogou Antarctic Adventure? Foi um dos primeiros jogos que eu joguei. Eu não entendi, cara. Me diverti demais jogando aquilo, velho. Tava tão engraçadinho, né? O pinguim pulando ali os buracos do gelo, né? Tipo uma aventura mesmo na Antártida ali, né? Opa, passamos. Até que foi fácil, né? Tá dando pra ouvir a música legal? Pô, a música é muito sensacional desse jogo. Descemos todos pela descarga. Como tá vendo, o jogo é uma pura zoeira, né? Vamos lá. Essa fase que é que eu mais gosto, né? Realmente a música dela, né? Quando começar. Primeiro tem a música introdutória do personagem, né? Que você tá jogando. Aqui no Paródias é sempre assim. E depois entra a música da fase, né? Como eu disse, a gente tem uma navezinha com guarda aqui no escudo ali. Que cercada de tiro ali, cara. Você vê, a nossa navezinha vai abrir até um guarda-chuva ali na hora que começa a chover. A zoeira é o que me falta aqui no game, né, cara? Vocês já estão vendo aí, né? Ó, o importante é pegar essas sequências de inimigo que vão deixando os itens, né? Eles é que são os mais importantes. Os sinos também, se você conseguir pegar o sino verde, é muito importante, porque ele deixa você invencível, né? Mas é difícil fazer a máquina deixar dropar ali o verde, né, cara? É um misto de música do Castlevania, com fanfarra. É bem legal, cara. Muito isso, eu adoro a trilha sonora desse game, né, cara? E é impressionante, cara. Muito legal mesmo, cara. Foi muito bem feita, né? Como eu disse, foi uma compositora feminina, né? Uma mulher. O que não é muito comum, né? Apesar de que na indústria, né, temos muitos exemplos de ótimas compositoras de trilha sonora. Inclusive, na Konami a gente tem outra também que é sensacional, que é a Michiru Yamane, né? Inclusive é uma das minhas favoritas. Ela compôs a trilha do Dracula X, né? O Castlevania Symphony of the Night, do PlayStation, do Saturno, pra mim é a trilha sonora da minha vida, aquilo ali. Eu adoro aquele game, cara. Principalmente a trilha sonora dele, cara. Que negócio fortinho, cara. Vê que a máquina só vai deixando os itens em lugares bem acessíveis, né? É pra você se ferrar mesmo, né? Esses ratinhos, cara, eles vão aparecer. São muito inconvenientes.
Olha, não para de vir. Sai daqui. Cara, me assusta a velocidade dos tiros nesse game. Nossa, olha. Que maneiro demais. Sai. O problema também é você ficar atento onde você tá indo, pra não ficar preso numa parede. Mas não sempre te botam umas furadas assim, né? Agora esse chefezinho é chato, mano. Ai, a medusa, cara. Ela é chatinha, cara. Tive muita dificuldade pra vencer ela, cara. Vou ficar lançando com as bolinhas ali, ó. Oxi. Ó. Ela sai. E, cara, ela paralisa enquanto você tá paralisado. Os tiros vêm atrás de você. Fica ali uns 2 segundos você parado aí, sem ter o que fazer. Agora a gente foi embaixo. Ah, não acredito, cara, eu matei ela e morri, cara. Muita roubadeira, cara. Não peguei o verde. Tinha pego o verde. Não pegou o verde. Não peguei, cara. Explosão. Aí, peguei nada, cara. Tô lascado. Pô, tinha tudo pra passar ela, cara. O negócio aqui é ter bastante velocidade também. Isso é importante. E deixando a máquina escolher por mim, cara, eu me dei mal ainda. Agora sim, fiquei grande. Posso levar mais um. E deixar ele verde também. Aí, agora. Fica verde, aí fica grande. Aí tá. Durante um tempinho, alguns segundinhos, a gente vai ficar gigante. Dá pra ele se jogar em cima da máquina, tirando bastante sangue dela. Né? Agora acabou. Gosta de se esconder ali embaixo, cara. Quando ela pisca o olho. Ó. Ó, ele vem correndo agora. Ó, aí ele aqui embaixo. Porque o joguinho, ele não é nada, não tem nada de fácil, né? Apesar da temática mais infantil, né? É uma característica de muitos scooter-ups, né? Os scooter-ups, eles têm essa aparência infantil, mas na verdade são jogos, alguns deles, muito difíceis, mais difíceis do que muitos jogos, digamos assim, grandes, né? Sempre essa transição de fase ali, uma besteirinha ali. Tem fases também que mudam de acordo com o personagem que você tá jogando, já reparei isso também, né? E eu não vi todas as fases, porque eu não joguei com todos os personagens todas as fases. Essa, por exemplo, aqui é a primeira vez que eu tô vendo o Halloween aqui. Acho que eu não tinha passado ela ainda com o Vic da Vic Viper. Miserável, cara, dei mole ali. O negócio é não usar o macete, a não ser que seja realmente extremamente necessário, né? Porque você só pode usar ele algumas vezes. Não tem uns que não morrem, não. Vem. Sequência aí de item, por favor. Cabelinho, escapou de tudo, mano. Caraca, essa fazinha aqui é nojenta, hein? Caraca, dificinha essa fase, maluco. Putita. Ainda não tinha jogado nessa fase aqui, não, cara. Elas mudam, né, de acordo com o personagem que você estiver jogando, né? No começo, antes dela, né? Acredito que seja assim, né? Porque mudam conforme você joga. Ah, eu tinha um item pra esconder todo mundo, eu não peguei. Caraca, essa. Tá frenético o bagulho, hein?
Você tá obrigado a usar macete daqui a pouco, né? Pena que o macete não dá pra usar sempre, né? Se eu morrer já era, então tem que usar só quando for realmente estritamente necessário, né? Ali, cara, bate no chão e explode. Vamos lá. Vamos trocar de nave. Vamos botar aqui essa da menininha. Vamos jogar com ela. Ela é boa também. Ela tem um tiro, um laser perseguidor, que é até bem interessante. Um garotinho em cima de um foguete. Uma coelhinha da Playboy. Esse tiro dela, o míssil dela, pelo menos ali, ele vai andando pelo cenário, que é útil também, né? Ele vai andando ali atrás dos inimigos. Caraca, mano, não tem como escapar ali. Eu vou ter que ir lá em cima matar eles, né? Pelo que eu tô vendo. Espero que a gente pegue o item, e ele não é suficiente, o item que explode os inimigos da tela, né? Parece que ele não é suficiente pra matar os inimigos que estão ali na tela, né? Ah, ali é parede, cara. Pensei que fosse só cenário. Vamos lá. Pode desanimar, tio, vamos lá. Esse jogo é difícil, cara. Deu um trabalho pra virar... Tio John foi escolher ele. Opa. Se ferrar. Tá explosão. Opa, ali ó, quase que eu me dou mal. Pelo menos passei mais um pedacinho, acredito eu. Ah, caraca, mano, o começo foi indo por trás, já tirando ele. Ah, não, não acredito que voltou tudo. Caraca! Caraca, o que que me matou ali? Ah, mentira, cara. Começou a roubalheira, cara. Começou a roubalheira. O tio João começa a errar tudo também, né? Pra ficar legal, né? Pra ficar legal tem que começar a errar tudo também. Passa esse bichinho, a sequência de passarinho ali. Tá. Vamos lá, continua. Ué, vai ali. Vamos explodir tudo ali, né? Caraca! Olha a quantidade de tiro que o bichinho larga, maluco. Bichinho inútil ali, cara. Olha só, cara. Caraca, um ferro de bala aqui, mano. Ah, cadê? Eu não explodiu por quê? Tá por cima mesmo, mano. Esse aqui é mais seguro. Isso, eu não dei tanto tiro ali. Não desce pra destruir ele. Caraca, olha o bicho vindo atrás de mim. Caraca, tô conseguindo fazer milagre aqui, cara. Não dá nem pra piscar aqui, cara. A versão do PSP, que eu me lembro, ela era um pouquinho mais fácil, porque quando você morria, você continuava exatamente do ponto que você tava, né? Nessa versão do Saturno já não tem essa facilidade, né? Caraca! Bagulho, jogando tiro ali, bagulho, miserável. Caraca, agora tem um tampone. Ah, ia pegar o tiro perseguidor dela. Vira verde, vira verde. Ah, esse aqui é engraçado. Caraca! Eu esqueci que o bicho veio na minha direção, cara. Putz, tá vendo o tampone. Outra velocidade. Ele vem correndo. Eu esqueci que ele faz isso. Ó, tem que acertar nos olhos. Não nas bolas do bichinho. Ai, miserável, cara. Só porque acertei nas bolas dele lá. Ó, outra velocidade. Agora isso. O objetivo é acertar nos olhos. Não nas bolas do bichinho, coitado dele, né? Tem que acertar nos olhos. Opa, ele lança as pedras ali, ó. Opa. Vou acertar muitas bolas, desgraçado. Muitas bolas. Ele só perde isso aí. Vou acertar na cara, só na cara. Ponto fraco é a cara. Tirei essas pedrinhas também. Vou acertar um tiro nas bolas dele. Ah, desgraçado. Toma, morre, desgraçado.
Caraca, mas como que eu escapei daquilo? Como eu escapei? Não sei como. Só mais um. Só mais um. Abre o olho, abre o olho. Abre o olho. Ah, maluco. Pô, tava só um pouquinho. O bicho não queria abrir o olho, cara. Ah, maldito seja, cara. Dá mais velocidade, né? Tô me dando mal aqui por causa da velocidade. Vamos lá. Só na cara, só na cara. Ah, quando acerta as bolas ele larga as pedras. Ele perde a concentração. Ah, tá ali, ó. Tem que acertar na cara dele, mas quando ele começar a rodar as bolas. Ai, desgraçado, mano, que a pedrinha pegou embaixo ali. Maldito, vou botar outro aqui, vou botar o peixe. O peixe é bom, ele tem um tiro teleguiado. Vamos ver. Tomara que eu não volte a fase toda, né? Mas tomara que comece logo daí, né? Ah, tá. Começou logo daí. Agora pro missilzinho do peixe. Agora vem correndo. Ah, legal. Agora só na carroça. Só na caroça. Só no zóio. Vou começar a equilibrar as pedras ali com o poder da mente. Tiro nas bolas, saco dele. Não, nada disso. Desconcentra. Ah, se bem que eu tiro o missilzinho já pega um saquinho dele ali, ó. Eu tenho um missilzinho que ele vai andando ali pra baixo, ele vai acertar o saco dele. Ah, virou um bicho. Ah, virou garotinha. Caraca, bicho cheio de truque, maluco. Agora ele vem com um truque diferente. Não, não vem correndo não. Não vem correndo não, morre. Morre, desgraçado. Caraca, da outra vez eu consegui escapar, ele fez isso e eu escapei. Por que eu não escapei agora? Ah, esse bichinho tá a fim de arrumar problema comigo, cara. Cadê? Caraca, eu dei mole. Tinha um grau verde ali. Tá quase nada, né? Também. Vai vir em cima. É pra lá, pô. Pô, ele veio logo assim em cima. Não demorou nada. Para de ficar fazendo essa porra. Desgraçado. Não, nada disso. Nada de ficar equilibrando pedra com poder na mente, não. Ah, não, de novo não. Vai vir. Caraca, a pedra dele me pegou. Caraca, como é que eu escapo daquilo? Pô, aí fica difícil, hein? Vai ficar ruim desse jeito. Na última ali, ele fica de graça, cara. Para. Para de ficar equilibrando o poder da mente aí. Levando a pedra com o poder da mente. Poder da treta, né? Que era um guaxinim, né? Aquele memezinho da treta, né? Ah, não, não, para! Para com isso, pô! Guaxinim do inferno, ó, vai jogar de novo aquele negócio, ó. Eu sou bonzinho! Cara, tá difícil. Tá difícil. Missãozinho. Isso, agora tem um missão, agora me ajuda. Agora isso aqui me ajuda. Tem que descobrir um jeito de conseguir escapar daquela última forma dele, que ele fica equilibrando as coisas ali. E vem correndo pra cima da gente. Isso. Nada de ficar equilibrando isso aí. Negócio é tentar destruir aquelas pedras, pelo que eu tô vendo. Ah não, coraçãozinho não. Eu mesmo me... Oh, meu Deus do céu, cara. Eu consigo me sabotar, cara. Impressionante. Vamos.
Mais uma vez, vamos lá. Se morre, né, baixinho do inferno, cara. Rocket Raccoon. Isso, acerta as bolas dele. Isso, não dá nem tempo, não dá nem tempo dele pensar. Agora que é foda. Cara, fica difícil, porque não tem pra onde escapar ali. Não tem pra onde escapar. Ele vem correndo pra cima. E a gente realmente não tem pra onde fugir. Fica difícil assim. Acho que eu não passo daqui hoje. Pô, não veio, cara. Tem uma velocidade. Não veio, cara. Missãozinho. Só na cara, esquiva. Isso. Na cara e nas bolas, cara e nas bolas. Essa agora que é fogo. Consegui escapar o Vicom aí. Caraca, não sei como. Eu fui lá pra cima dele e consegui dar daí. É brincadeira, cara. Bom, já estamos chegando perto do final. Essa é a penúltima fase já. O jogo é meio curto mesmo. Ele é assim mesmo. Mas é bem legal, né? Até porque ele tem várias fases diferentes, né? Depende do personagem, como eu expliquei, né? Depende muito do personagem que você tá jogando. Eu não usei macete nenhuma vez até agora, né? Isso é muito importante. Mas acho que vou precisar começar a pensar em usar. Mas essa coisa nunca é feia pra mim. E pior que eu não peguei nem o parar máximo do peixe, cara, pra vocês verem. Deixa eu ver. Ah, agora eu quero ver. Vem. Vem. Vem, rapaziada. Quer ver não? Aí, ó. Vem pra cima do peixe agora. Vem pra cima do peixinho. Haha, mata geral. O tiro dele vai atrás de todo mundo. Muito cuidado, tiozão. Estamos aqui com todos os paratos no máximo. A gente está invencível, não. E para quem está prestando atenção na música aí, tá ouvindo? Glória, glória, aleluia. A música aí cristã, né, cara? Acredito que a versão cristã deve ser versão de alguma outra música, né? Folclórica aí, de algum lugar. Provavelmente dos Estados Unidos, né? Mas essa versão a gente ficou conhecendo aqui no Brasil como música aí do cantor cristão, né? Glória, glória, aleluia. Bichinhos são miserentos, cara. Caraca, eles conseguiram um lugarzinho ali, específico. Pelo menos consegui me salvar aqui, né? Menos mal. Ah, sai. E agora, cadê a saída? Conseguiu me salvar de tudo que é jeito. Importante que eu tô conseguindo sobreviver, isso é importante. Tem até o Comicom me acompanhando ali. Sai, geralho. Pior que eu acho que o Comicom também é inimigo também.
Ali tem que pegar um verdinho de qualquer jeito, senão tu não consegue passar na parede. Agora vamos no chefe. Cara, esse chefe é chato, cara. Muito cuidado com ele. Se esbarrar em qualquer coisa nele ali, tá certo. Sabia, cara. Sabia que ele ia me zoar, cara. Vou escolher um outro aqui. Vamos voltar pra Vic Viper. Que eu me garanto mais. Pô, brincadeira, cara. No chefe, cara, com tudo ali. E pior que não é tão difícil ali, cara. Só ter atenção. Tem que tirar ali nele. Aí vai vir a primeira onda. Você desvia dos braços dele ali. Os braços não, né? Essas balas girando ali. Vai atirar no negócio. Na minha direção. Miserável. Um verdinho. Caraca, nem pra vir um sininho verde pra me ajudar ali, cara. Nossa, velocidade é o mais importante aqui, não tem jeito. Outra coisa é a velocidade mesmo, então. Pelo menos isso. Vendo como é que ele vem, cara, do nada ali. Ele vai girar. Beleza. Ele já morre. Essa girada que ele dá ali, você já fuzila ele e já morre. Fácil, não é difícil. O problema é você não errar. Não pode errar o time ali do negócio. E agora é a última fase, né? Vamos lá. Primeiro vai ter uma luta contra todos os chefes, não como é padrão na série grave, né? Esse inimigo aqui é engraçado, né? Ele fica jogando item na gente. Olha como é que ele é perigoso. Já tô no máximo ali, né? Pronto, agora é o outro. Já tô com escudo, com option. Tudo ali no máximo, né? O segundo foi embora. Putz, grilo, cara, bati na peninha dele, cara. Não consegui viajar. Eu nunca consegui vencer todos os chefes nesse modo, nessa etapa ali, né? Mas você vai pra última fase de qualquer jeito, né? Aí você tem esse tempo ali, tem 200 segundos pra poder chegar no último chefe. Consegui. Serviu pra pegar o macete mais uma vez. Como eu falei, é um macete que você não pode fazer toda hora, né? O jogo não permite que você use ele toda hora. Caraca! Ah, agora já não pega. Já não pega mais, já era. E o tempo tá contando, vocês viram? Daí continua, quer dizer, a fase voltou e eu não tive direito a usar, a fazer o macete. E o tempo também continua contando. Agora são 167 segundos. Você tem que chegar lá no chefão de qualquer jeito agora. Ai, cara. Agora 150, não progredi nada ainda, cara. Não consegui nem chegar no último chefe, cara, pra vocês verem. Brincadeira, cara. Caraca, é muito bicho que vem, cara. Caraca, maluco, o bicho já veio atirando aquele tiro ali. Caraca, voltou pro começo de novo. Cara, eu nem consegui chegar, cara. Caraca, sacanagem, cara. Não
O Vermin atirou nele, cara. Tem muito cuidado ali com esse bichinho, cara. Agora meu Will, aleluia. Caraca, quantidade de tiro, maluco. Caraca, inferno de bala legal, né? Sem escudo. Nada. 64 segundos. Ah! Era a chance que eu tinha de virar, cara. Veio ali o verde, cara. Eu dei mole. Ah! Eu vi o verdinho. É salvação, cara. Nada. O máximo de inimigo que eu puder aqui. Cara, olha a sacanagem, cara. Caraca! Maluco, muito bicho, cara. Não tem como. Aí não tem como, né, cara? 15 segundos, agora pegou, cara. Não era nem pra chegar no chefão, cara. Ah, pra vocês verem, né, cara. 4 segundos, não vai dar pra chegar. Poxa, brincadeira. Acabou. Não deu pra chegar no chefe. Aí o jogo se encerra do mesmo jeito, né? Mas não dá, você não viu lá o último chefão, né? O último chefão seria aquela mulher nua ali, né? Poxa, eu queria ter chegado lá pra vocês verem, mas infelizmente não deu, né, cara? Vou ficar devendo aí, né, cara? Vou mostrar só em foto pra vocês verem como é que é, né? E a escolhendo a Playboy levantando a gente ali, né, cara? Uma pena, agora não deu pra vocês verem ali o último chefe, né? É bem facinho, só na verdade só chegar nela ali que não acontece nada. Você chegou nela, aí o bichinho ali, acho que ela vira a perna e derruba o bichinho, aí você pega o ouro dele lá. Basicamente é isso. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se não tá inscrito no canal e gostou do conteúdo, se inscreva também. E não esqueça de dizer nos comentários que outros jogos de nave vocês gostariam de ver o Tio Joe jogando nessa série, né? Inferno de Bala. É isso aí, galera. Eu agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Um grande abraço, cara, com a bunda de fora ali. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.